Eu já vou avisando que eu quero ficar aqui e morrer de fome ou engasgado com essas safiras e nunca mais voltar para a minha vida de antes. Bom, e tem um motivo para isso, sabia, senhor? É porque a minha loja fica em cima de uma destilaria de rum. Então, você toda fala aquela fumaça, sim, eu falo por causa da minha mãe. É, a minha mãe era russa também. Vocês caçaram a minha mãe com cachorros na neve. Pois é. Mas hoje é dia de perdoar, não é? É dia de selecionar joias.